Oi, hoje é meu aniversário. Eu vou gravar um vídeo abrindo todos esses presentes. Tchananã. Gente, faz tanto tempo que eu não gravo vídeo. Não sei mais fazer isso, mas vamos lá. Agora toca uma musiquinha de aniversário. Parabéns pra você. Vamos lá, abre presentes. Presentes, presentes. Olha só que tanto de presente tem aqui que eu ganhei da galera do grupo dos livros. E agora, meu Deus, tá caindo tudo. Socorro! Então vamos lá, vamos abrir presentes. Eu peguei um estilete e vamos abrir. Que eu vou? Eu vou começar por alguns. E eu já tirei da caixa ontem, que é uma caneca, pelo jeito, frágil. Ó, não abri, mas temos coisinhas. Este vídeo não é patrocinado pela Amazon, poderia ser, mas se tu quiser comprar qualquer coisa na Amazon com meu link, tá aqui na descrição, ajuda demais. E eu vou deixar também a lista de presentes, se tu ainda quiser me dar um presente atrasado. A gente tá aceitando. Eu gravo um vídeo parte 2. O que tu acha? Esse presente aqui é da Amanda. Amanda, muito obrigado. Vamos abrir. Porque eu não sei que caneca que é. Socorro! Tô perdendo pra caneca. Pacote da caneca. Vem bem embalado, tá, gente? Podem comprar essa caneca que ela tá super embalada. Ai, que linda! Olha só! É uma caneca do House. Tem uma mancha aqui, ó. Gente, vou fazer um review lá, ó. Essa caneca veio manchada. Mas tá aqui, acesse nosso site Canequeiro Store. Que legal, temos uma caneca do House. Amanda, muito obrigado. Depois eu vou fazer um chazinho aqui, um café. O que vocês querem? Café ou chá na caneca do House? Vamos lá. Depois eu mostro pra vocês o lixão que vai ficar aqui. Eu vou acelerar no vídeo, né? Essa parte que eu abro o pacote. Melhor. Que legal! Até que a culpa nos separe. E de quem veio? De quem veio? Veio da Ju. Obrigada, Ju. Eu não sei se vocês costumam fazer isso, mas os pacotinhos, os coisinhas, eu grudo no braço. Aí eu abro o livro. Ai, eu perdi. Aí eu abro o pacote, o plástico, ó. E aí, eu gosto de colocar aqui, ó, ou aqui, ou aqui dentro, ou até na primeira página, assim, ó. Eu gosto de colocar o recadinho. Por quê? Porque quando eu for ler esse livro, eu vou ter o recadinho da pessoa que me deu aqui. Isso é muito legal. Ó, colei aqui na orelha o recadinho. Muito obrigada, Ju. Agora vamos para um pacote. De quem? De quem? Opa, aqui temos dois livros. Deia, parabéns. De Amanda. Amanda, muito obrigado. Ai, gente, olha que lindo. Recebi Asimov, As Cavernas de Aço. Tô louca pra ler essa série. Vocês tiram o livro do plástico? Eu gosto de tirar o livro do plástico. Por quê? Porque eu gosto de ver ele por dentro. Ver como é que é a letra, como é que não é. Tem gente que costuma não tirar o livro do plástico e colocar, deixar o livro na estante com o plástico. Comenta aqui que se tu é uma dessas pessoas que deixa o livro com o plástico. E aí, galera, com plástico ou sem plástico? Vou esperar os comentários de vocês.
Mas temos aqui, ó, essa é um livro escrito em 1954 sobre robôs. Adoro. Outro livro de ficção científica, Kindred. Temos aqui também. Deve ser muito legal essa história. Eu gosto muito de livros de robôs e coisas assim. Vocês gostam? Me digam aí, qual é o tipo de livro que vocês mais gostam de ler? Temos Kindred aqui, ó. E aí, eu coloco aqui dentro esse recadinho que eu ganhei aqui. Depois eu vou recortar ele, ó. Eu vou recortar aqui assim, ó. E aí eu grudo melhor. Mas por enquanto, que eu tô recebendo e abrindo com vocês os presentes, vou usar de marcadores. Então temos aqui já coisinhas. Temos mais um pacotinho. Ieda! Obrigada, Ieda! Vamos lá. Vamos tirar aqui o bilhete. Cola no braço. E aí a gente abre o pacote. Ai, clássico! Gente, esses clássicos, eu tô muito nessa de ler os clássicos. Fahrenheit 451. Então vamos lá, presentinho da Ieda. Obrigada, Ieda. Ó, vou colar aqui. Porque aí, quando eu for ler o livro, eu tenho um recadinho da Ieda sempre comigo aqui. Próximo pacote. Temos aqui a nota que eu jogo fora. De quem que é? De quem que é? Marcela, minha gêmea de aniversário. Marcela faz aniversário no mesmo dia que eu, então parabéns, Marcela, muito obrigada. Marcela me deu também canetinhas. Eu já tinha aberto esse pacote aqui porque ele chegou separado e daí eu fui abrir porque era um pacote diferente, não era livro. E aí era da Marcela também, já tô usando. São em tons pastéis muito legais. Esse livro aqui é da mesma autora de Os Contos de Aia, que teve aquela série na Netflix. Então, esse é um outro livro dela. E eu coloquei vários livros dela na minha lista. Então, Marcela, obrigada e feliz aniversário pra ti também. Haha, quem? Cadê o bilhete? Diane, dos grupos da Tag. Muito obrigada, Diane. Olha só. Esse Eleanor Oliphant. Oliphant ou Oliphant? Oliphant. Está muito bem, então tá. Tá muito bem. Mais um livro, ó. Vou colocar o recadinho aqui com o marcador de página. Obrigada. Ai, gente. Vocês estão me proporcionando um aniversário incrível. É tão legal, né? Quando a gente... Gente! Ai, eu tava falando. Mas é tão legal quando a gente recebe um monte de presentes, assim. E a Amazon. É tão legal isso. Eu recebi Coraline. Esse livro é tão lindo. Eu vi ele só em fotos, claro, né? Mas agora eu tenho ele aqui comigo. Sabe que eu não li Coraline ainda, muita gente já leu, né, milhões de vezes e coisa e tal, mas eu não li ainda e agora eu vou ler Coraline. Esse livro... Veio marcador junto! Esse livro, ele é todo maravilhoso, olha que lindo. E aí ele tem ilustrações, tem páginas roxas. E aí assim, ó. Mas tem coisas dentro, peraí. Deixa eu pegar uma. Olha só. Que lindo. E aqui, ó, é o roxo. Ai, que legal. E quem me deu foi... Karina. Karina, muito obrigado, Karina. Ai, que legal. Próximo pacotinho. Outro livro, gente. Eu li esse livro em e-book. Mas esse livro, eu prego a palavra pra todo mundo precisa ler esse livro é muito lindo, muito tocante. Eu fiquei refletindo muitas e muitas vezes sobre esse livro. Flores para Algernon, é muito linda a história, olha que bonitinho. Quem me deu foi...
JG, obrigada, JG. JG é o cara dos áudios. Ele dá várias recomendações pra gente nos grupos. Que mais que temos? Temos uma caixa. E essa caixa, tchororororô. Ah, tá. Esses livros aqui, eles chegaram molhados. Tava tendo muita chuva por aqui e esses livros chegaram em pacotinhos pequenos também, mas tava molhado, então eu abri os pacotes pra ver se os livros estavam tudo bem com eles. E aí eu coloquei dentro dessa caixinha aqui. O primeiro livro é Fudeu Geral. Eu tenho o parzinho desse livro aqui também, e aí eu coloquei na minha lista esse daqui. E eu recebi de Lili. Obrigada, Lili. Lili foi a minha amiga secreta. E aí eu mandei. Foi um livro maravilhoso da Darkside. E ela amou o livro. Lili, obrigada pelo livro. Muito, muito, muito obrigada. Eu tô muito feliz, gente. Aí agora, temos outro livro. Que eu deixei o recadinho aqui. Tem até uma nota junto. Vamos lá. Esse aqui foi de Surama. Surama, muito obrigada, Surama. Esse livro é tão lindo, ele faz parte da coleção de bolso da Zahar, clássico Zahar da coleção de bolso. Esse livro é muito fofinho, ele tem ilustrações, cadê? Tem desenhos, olha só. Ele é menor que os livros normais. Ó, vou pegar a Coraline aqui pra vocês verem. Ele é menor, ó. Mas ele não é tão pequeno assim. E... ai, muito fofo. Agora eu quero todos os livros da coleção da Zahar. Olha que fofinho. E ele tem desenhos dentro. Vai ser muito gostosinho de ler. Olha só que legal. Ai, amei, amei, amei. E aí, tem mais um. Eu tava doida pra ler esse livro. Olha só. Dizem que é uma coisa muito doida nessa história. Então a gente vai descobrir quando a gente for ler. E esse livro veio da Anne. Anne, muito obrigada, Anne Caroline. Olha que lindo isso. Gente, que lindo. Ai, mas olha que linda essa capa. Agora a gente tem mais um pacote. Esse pacote veio de Bruno. Muito obrigada, Bruno. Mais um clássico. Vamos pegar o bilhetinho de Bruno. Colocar no braço. Pra abrir aqui o plástico. Admirável Mundo Novo. Ai, também quero ler. Olha só que lindo. E aí, olha só. Ai, eu não sabia que tem isso. Essas coisas a gente não vê, ó. Olha, é laranja por dentro. Vou colocar aqui, ó. Bilhetinho de Bruno. E aí, sempre quando eu for ler o livro, tô com um bilhetinho aqui. Muito obrigado. Muito obrigado. Gente, esse livro... dizem que é muito lindo. Anne Caroline, de novo? Anne, muito obrigada. Anne, mais um. Ai, que legal. Vocês já comentaram aí embaixo se vocês deixam o livro com plástico ou sem plástico na estante? Quero os comentários de vocês. Um caminho para a liberdade. Olha só. Próximo livro, pacotinho azul da Amazon. Quem me deu foi, de cabeça para baixo, Alice. Alice, muito obrigado. Diz a Alice que leu o livro há pouco tempo. Que livro será que é, gente? Pega o pacotinho, o bilhete, cola no braço e abre o pacote. Vox. Diz a Alice que leu o livro há pouco tempo e tocou bastante. Será? Quem já leu Vox? Me conta aqui, gente. Sem spoilers, tá? Porque eu não li ainda. Mas vocês já leram? Vocês não leram? Eu vou deixar aqui no box de descrição todos os links dos livros. Que isso aí, se vocês quiserem também, vocês podem comprar.
o meu link da Amazon. Vox. Gente, bilhetinho aqui, ó. Daí eu sempre vou ter recadinho aqui pra lembrar de vocês quando eu estiver lendo. Gente, muito obrigado, muito, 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 muito obrigado. Mais pacotes. Harlan Coben. Eu não li Harlan ainda, mas dizem que é muito legal. E esse presente veio da Dayana. Dayana, muito obrigado, Dayana. Olha, tem vários livros do Harlan que estão aqui. Uhul. Então tá, ó, temos bilhetinho. Obrigada, Dayana. Obrigada, obrigada. Ai, gente, que legal. Esse pacote aqui foi o primeiro que eu recebi. Recebi ele de Gabi, porque eu já abri ele, porque ela me mandou fazer mais de um mês pro meu aniversário. E aí eu abri, porque ela disse pra eu abrir, e eu já abri. O que aconteceu com esse kit maravilhoso? Eu tentei comprar esse kit, eu comprei esse kit, só que aí eu não tinha limite no cartão, a Amazon negou a minha compra e eu desesperada porque já tinha terminado o estoque desse livro e aí ele simplesmente apareceu assim e eu gritei lá, gente, por favor, compre com o meu link, eu tentei comprar e não deu. E aí Gabi foi lá e comprou pra mim. Esse aqui é um kit do Holocausto, que é composto por 4 livros. Eu vou deixar o link também para vocês do kit, caso ele volte ao estoque, e dos livros separados. Esse é um kit muito legal para quem gosta de livros sobre guerra. E tem 4 livros maravilhosos que a gente vai ler. Gabi, obrigada, obrigada, Gabi. Mais um pacote. Flavinha, obrigada, Flavinha. Gente, eu tenho o primeiro livro desse que eu ganhei também num amigo secreto e agora o segundo. Dizem que essa história é maravilhosa e eu preciso muito ler essa história. Agora eu tenho o livro 2, ai que legal. Aí, esse livro aqui, ele tem o plástico e tem um adesivo no plástico. E o que, que eu vou fazer? Vou fazer um marcador desse adesivo, porque eu não vou jogar fora, nem pensar. Darkseid arrasa nas edições. Olha só, dentro. Olha. Gente, é lindo! E é os mesmos botõezinhos. Esses botões aqui tem no primeiro livro também. E aí, bilhetinho colado no braço. Flavinha, obrigada, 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 Flavinha. Vou colar aqui, ó. Que aí, sempre que eu abrir o livro, vou ter recadinho aqui. Mais um pacote! Recadinho no braço. Vai para... Paulo, obrigada, Paulo. Paulo, vamos lá. Qual é o livro? O que temos aqui? Cinzas na Neve. Haha, obrigada. Quando a voz de uma garota quebra o silêncio da história. Gente, deve ser outra história maravilhosa, né? Ai, eu não sei se vocês gostam de ler assim. Eu viajo. Viajo longe, ainda mais nessas épocas de quarentena, então tu lê as histórias e fica se imaginando lá. Depende da história, né? Se a história não é tão legal, tu não quer se imaginar lá, tu só quer saber o que vai acontecer com as pessoas. Ó, recadinho do Paulo aqui na orelha do livro. Então, sempre que eu for ler, terei recadinho aqui. Muito, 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 muito obrigada. Ó, esse é menorzinho. Livro pocket ou sei lá, de bolso mini da Neide. Neide, muito obrigada, Neide. Frankenstein, daquela coleção de clássicos da Zahar. Ai, eles são de bolso, mas é tão fofinho esses livros. Olha,
Vocês vão descobrir comigo. Olha só que lindo. Esse não tem desenhos dentro, mas é tão fofinho. Olha só que lindo. Vamos colar aqui, recadinho de Neide. Muito, muito, muito obrigada, Neide. Olha. Ai, que fofo. Mais um pacote. Esse pacote é de Miriam, minha conterrânea aqui do Sul. Miriam, muito obrigada. Ai, olha só que linda assim, essa capa. Vocês compram o livro pela capa? Mais uma coisa para vocês responderem aí. Se vocês já responderam do plástico, agora respondam se vocês compram livros pela capa ou não. Vai lá, pode responder aí mais uma resposta. E se tu ainda não respondeu, se tu deixa o livro no plástico, com plástico ou sem plástico, na estante, responde aí pra mim. Gente, que lindo esse livro. Olha só por dentro. Ai, que lindo. Gostei. É de contos, pelo que eu li aqui. Adorei. Miriam, muito obrigada. Vou colar aqui, ó. A orelha, ela é menor do que o bilhete. Então, eu coloquei ela aqui, ó. E aí vai ficar assim. Obrigada. Eu tenho uma caixinha aqui que não é livro, porque eu abri ela assim e não tinha um livro. Então, eu fechei. Jamile, que tu me deu, Jamile? Jamile me mandou um WhatsApp dizendo assim, te mandei uma coisa diferente, espero que tu goste. Que será que é, Jamile? Gente, Jamile, recadinho da Jamile tá aqui. E Jamile me deu um café. Vamos tirar do plástico. Jamile, vou ter que agora fazer café na minha caneca do House. Ai, que legal, vou fazer um café na caneca do House. Depois eu mostro pra vocês. Jamile me deu um café de caramelo. Como será que é esse café? Sabe que eu já tinha visto esse café lá na Amazon. Tem de outros sabores também. Mas aí eu não comprei. Jamile me deu esse café, nem tava na minha lista. Ai, que legal, olha. Ele veio no vácuo, daí ele tá esquisito, o pacote. Mas é um café de caramelo, café aromatizado caramelo. Ai, ai, ai. Jamile, obrigada. Depois eu conto pra vocês se é bom o café. Vou deixar o link aí pra vocês, o café também. Ai, ai, mais pacote, gente. Vocês estão me deixando tão feliz no meu aniversário, que fazia tanto tempo. Ai, que legal, eu tô adorando isso, adorando. Max, esse livro aqui, vamos ver quem me deu. E tá de cabeça pra baixo ainda. Flávia, eu dei esse livro de presente de amigo secreto. E aí, esse livro tava na lista da pessoa. Fui lá e fui ver a sinopse do livro. Eu achei tão interessante. É uma coisa de guerra, como vocês podem ver. Mas eu adoro ficção científica e coisas de robô e maluquices, assim. E esse livro tem uma maluquice. Eu não sei se a história é boa, vamos descobrir. Mas Max é um protótipo perfeito do programa Lebersborn. O que que eles fazem? Eles mexem no gene da criança, eu acho, pelo que eu li, né? Então, vamos ver o que que vai acontecer. E aí, eu botei na minha lista, eu dei esse presente pra de amigo secreto, mas eu também coloquei ele na minha lista de aniversário. Ai, que legal, e a Flávia me deu, obrigada! Tá acabando, gente, tá acabando. Tem mais um pacote aqui. Tcharararã. Esse é outro livro que diz que mexe com a cabeça da gente, que é leitura obrigatória. Quem me deu foi a Lika. Lika, obrigada, Lika.
Esse livro aqui é outro que vai pular nas filas de leituras. Vocês têm filas de leituras, né? Porque acho que todo mundo tem. Ai, obrigada, Lica. Tô doida pra ler. Diz que mexe com a gente esse livro. Que eu preciso ler. Depois eu vou contar pra vocês. Vocês querem vídeos de leituras aqui no canal? Eu não sei se vocês querem essas coisas. Eu posso fazer tipo um vídeo por mês, né? Tipo, falando sobre as minhas leituras. Vocês leem bastante? Eu não consigo ler bastante. Apesar de eu estar em grupos de livros e adorar livros, eu não consigo ler muito. Tem gente que lê 5 livros num mês. Eu não consigo, gente. Eu leio 1 ou 2 livros, 1,5, 1 e pouquinho, assim, no mês. Dependendo do mês. Mas eu posso contar pra vocês sobre os livros que eu tô lendo, se vocês tiverem interesse, tá? Tem que responder aqui nos comentários. Mais uma resposta pra vocês. Quero esses comentários cheios de respostas, de várias perguntas que eu tô colocando aqui no decorrer do vídeo. Se vocês assistem o meu vídeo inteiro, vocês têm que responder essas coisas. Senão eu vou saber que vocês não respondem. Se vocês assistem o vídeo inteiro, vocês têm que ter um monte de respostas aqui nos comentários. Se não tiver respostas nos comentários, quer dizer que vocês não estão assistindo o meu vídeo todo. E aí eu vou ficar muito magoada com vocês. Então, ó, pode colocar as respostas aí. Gente, recebi outro livro da Colleen Hoover. Ó, é livro da Colleen Hoover. Esse livro aqui eu coloquei lá no comentário, porque tu pode fazer uma lista de presentes e colocar comentários. E aí eu coloquei assim, por favor, alguém me dá esse livro de presente. E quem acatou o meu pedido foi Tárcia. Tárcia, muito obrigada. Eu queria muito, muito, muito esse livro, que também diz que é leitura obrigatória. Então, agora eu tenho e com certeza esse aqui vai pular na frente das filas, porque eu preciso muito ler esse livro. Muito, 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 muito obrigado. Gente, que livro eu leio primeiro? Vocês têm que me dizer aí. Mais uma resposta pra vocês. Que livro eu leio primeiro? Último pacotinho do dia. Se vocês me mandarem presentes atrasados, vai ter parte 2, será? Quem sabe? Quase rasguei o negócio, gente. Tô aqui conversando, quase rasguei o negócio. Do bilhete da Amazon. Ai, socorro, mas não rasguei. Tá aqui, eu só rasguei um pedacinho. E é de quem? Eniane. Eniane, muito, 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 muito obrigada. Desculpa, eu rasguei um pouquinho do teu bilhete. Mais um da Margaret. O Ano do Dilúvio. Então, ó, tenho 2 livros. Tem mais um na minha lista de desejos. Será que eu vou receber esse livro também? Será, será, será? Vocês já assistiram o Conto de Aia na Netflix? Ou outras coisas alternativas aí, de séries? Ai, obrigada, Eniane, mais um livro. E agora, a pergunta que não quer calar é... E essa vocês vão ter que responder. Qual livro eu leio primeiro? Gente, qual livro eu leio primeiro? Por favor, me falem. Eu não consigo segurar todos os livros. Tô segurando tudo de cabeça pra baixo, né? Assim. Gente, vocês são incríveis! Vocês estão me assistindo só torcendo pra pilha cair, que eu sei! Olha! Ah, esse é o tube do vídeo! Ai, socorro! Imagina se eu deixo cair essa xícara! Ah! Vocês estão torcendo pra cair. Eu ganhei mais isso aqui da Amanda, que veio separado também. E eu comecei a usar antes. Ai, socorro. Caiu, caiu, não deu mais. Caiu tudo. Caiu tudo. Ai, socorro. Ó, vou trazer vocês mais pra cá. Gente, tá uma lixeira aqui de caixa. Olha só. Vamos baixar aqui. Olha. Obrigada! Então, esse... Eu vou ficar com a cabeça pra baixo. Esse foi o vídeo
de recebidos, de aniversário dos grupos de livros. Muito, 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 muito obrigada por cada mensagem que vocês estão me dando hoje. Isso aqui não tem a ver com presentes, gente. Tem a ver com a lembrança de vocês, o carinho de vocês que me deram cada mensagem, cada livro, cada pensamento de feliz aniversário. Vocês são incríveis! Muito, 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 muito obrigada, gente. E parabéns pra mim! Ah, e pra Marcela, hoje é aniversário dela também. Espero que vocês tenham gostado do meu vídeo abrindo presentes. Se inscreve no canal, dá um like, gente, se vocês gostaram. E responde as perguntas que eu fiz durante o vídeo, que eu vou querer saber muitas coisas. Livro no plástico ou sem plástico? Qual livro eu leio primeiro? Também responde isso daí. Os links de todos esses livros aqui estão aqui na descrição para vocês comprarem também, tá bom? E a lista do meu aniversário também tá aqui, se vocês ainda quiserem me dar alguma coisa extra. Depois eu conto pra vocês do café, se é bom ou não. E eu vou, de acordo com os comentários, ver qual é o livro que eu vou ler primeiro, tá bom? Tchau!